right? Well, anyway, look, I don't mean to gripe, but things have been getting pretty hectic on board of late. Thought you might want to swing by, see what it's like to sit in the captain's seat. Seriously, hope to see you soon. The Diamond Casino and Resort. Fight the evil of boredom with high-stakes gaming. Rich people truly are happier. Thank you.
Muitíssimo. Ah, assim, a minha esposa falou que quer comprar o Grêmio pra Ela Sim, quer comprar filho. Uma. Eu só não quero muito ver. Ah. Vamos lá, tudo bem. Posso aqui? É pro jogador, Ludo? Pai, tivesse feito a cirurgia antes. Mas o Grêmio que ela tá A usando? Gente podia ser milionário que tá usando uma mascarinha. De... Mas aí. Tá bem, eu entendi. Eu sei que é bom com a frigideira. Manteiga e cebola, tipo, tá bom. Deu atum, um pouco de água. Ah, mas não gosto de. Agora tinha que fazer salada. Pô, logo não consegui falar isso. Quase 50 minutos. É, isso? Na roupa. 5,3 que deu. Opa, né? Verdade. Tá no banheiro assim, praticamente. Não, tem que ser. A tática, eu uso. Acho que no caso do pai não ajuda. Mas eu não sei quanto é que eu tava, né? Tá mais de uns 55. É porque geralmente eu como café da manhã. Às vezes eu comi um café da manhã mais tipo assim. Agora tô jogando umas coisas um pouco mais tipo assim hoje de manhã. Nossa, você não viu lá a foto, né? Era, eu peguei banana congelada. Ah, você é pouco congelada. Lá com morango congelado e bati. Eu tô comendo um pouco menos no
Hoje não, porque hoje tinha massa não sustenta, tinha que comer um pouco mais. E aí eu sempre comia um lanchinho de tarde. E de noite, porque geralmente, às vezes eu comia lanchinho e uma janta. E aí, em vez disso, eu tô fazendo. Diminuiu um pouco as quantidades. Meu pai, aqui desse fitness. Pão de coca, salsicha, um salgadinho. Ele vai ter que ser tardinho. X, A gente não ia fazer uma época. fazer X. Falei pra minha aluna, eu sei gostar muito de comida. Casa todo sábado aqui. Nossa, e a gente achando que a gente estava quebrando. Mas por que a gente não faz? Uma época a gente não ia fazer um plano para família, nutricionista. Cara, o problema é dinheiro. Escolhe uma pra ti. Eu não vou comprar agora, mas escolhe. Por que que. É que eu não entendo que a intuição tem que ter todos esses times frios. Você não vai estar frio. Trabalho igual do pai. Aquela primeira que tu comprou pra mim. Essa aqui, justamente isso. Essa daqui. Bem bonita. Por que tem que ter os olhos assim? Ela é muito bonita. É que a intuição fora até que ah, é horror, é intuição. Eu ri. Ela coreana, né? Mas como é que tu comprou na impressão essa coisa? Homem? Vocês doem. Mas assim, essa da mãe, quando a mãe trouxe mais para as lojas, eu não sabia qual ia ser de quem. Eu botei o olho naquela loja. Ah, acho que eu queria um preto igual a turma, não tinha. Olha lá, acho que eu queria. Ah, será que eu vou mandar? É isso que eu disse, eu tenho objetivo. Contando que às vezes as linhas se perdem e a construção acaba roubando a folheada. Aquela minha folheada branca. Vou lá na não, agora. Ah, eu tenho folheada branca. Eu tenho.
tenho a calcinha. É o que vai estar falando? Uma hora eu vou ter que sair. Quando voltar as aulas, provavelmente vai ter que ser. Isso, não sei quando eu vou voltar, vai ter que ser assim pra mim. Tirou a massa da geladeira, né? Que a gente tava comendo. A sutileza, não tem mais. Tem que começar a tomar um café da manhã? É que fica. Não dá pra tu ficar nessa de vou tentar driblar. Não, sabe que não é tão saudável? Tipo. Sabe o que eu tô fazendo? Um café da manhã é almoço junto? Vamos ver a previsão. Momento, 14 graus. Na época de 14 graus. A gente vai estar 10. Friday, sexta-feira, dia 14, dia 14, 23 graus, máximo, hoje 13, sol, flodinha, 80% de chance de chuva, sábado, máxima de 19 graus, mínima de 8 graus, mesma coisa, assim, sol, 40% de chuva. Sim. Nossa, máxima de 16 e 23. É, daí 20% de chuva. É em segunda-feira. Mas aí o desenho do domingo é só um pouquinho comum. Segunda tem sol. Máxima de 18 e 26. Sexta-feira, 20 máxima, 11 mínima, 80% de chance de chuva. Quinta-feira, máxima de 9, mínima de menos 1.
Segunda vai dar um pouquinho mais. Terça, máxima de 20, mínima de 11. Quarta, máxima de 16, mínima de 3. Quinta, máxima de 9, mínima de 3. Sexta, máxima de 10, mínima de 0. Sábado, mínima de 10. Qual esses que na sexta, sábado, não é essa. E é pra chover. Quatro. É esse sábado. Só os domingos e segunda. E terça, quarta e quinta. Sol, sol, sol. Ué, eu já falei, ele tá light, mas é salgadinho, salsicha e coca. Você não vai ver muita coisa. Falei pra mãe, antes você já tava cheio depois daquela sua vida. Aí, veio, nossa pai, eu enchi. Até que eu vou. Obrigado. Pode pôr. Essa conclusão sozinha quando tinha um Até problema. uma beterraba lá, mas o mesmo estava aqui. Porque olha, eu limpei a geladeira. Limpo sim, tá, também. Já não limpo sim. Geladeira. Eu sempre limpo. A pia não mostra. Olha, tudo que lá. Eu até limpei o Meriwether, forno, because security is a private matter, what can I do for you? Your ammunition will be with you shortly. É ruim aquele forno lá quando tá muito quente. Drop incoming. Tá bom, né?
que o Filipá tava frio e era... Vai colocar dentro da área. A cara que eu fiz hoje, mãe, que tu falou que tava indo. Eu te mandei. Depois de um tempo, né? Até ela tá com 55. Deixa até o meio de 10, é muito bom. Aí ele vem às 11h55, 11. Ela tem tempo pra voltar a conversar. Agora quando a mãe busca, ela se atrasa. Então ela vem lá pelo meio de 10. Eu não me atraso, eu vou porque eu sei que tu quer ficar lá. Ah? É, a mãe passa lá pro meio de 10. Acho que assim, medir quando já é meio de 1. Acho que. Deixa eu ir. Eu ia deixar umas 20. Eu lembro que tinha o número da mãe na agenda. E aí, quando demorava muito, eu ia lá na secretaria e ia dizer: nossa, minha mãe me esqueceu. Ah! E? Te esqueceram? Assim, era tipo, acho que umas 6h30. Ah, ela terminou às 5h30, né? É, eu sei quando é só até da tarde, eu já fiquei algumas vezes lá vegetando. Não, é que o problema, pai, é que assim, a aula terminou às 11h55, 11h50, tu falar. E aqueles 10 minutos depois da aula é o tempo de botar a conversa em dia. What's up? What can I do? É, isso eu não entendi. Mas tu não entende porque a mãe entende. Cadê? Ela tá mexendo no papiro. Nada! Ela tá muito fofa hoje.